E mais uma unha da semana. Dessa vez é uma unha super facinho, gente. Eu sou apaixonada por unha preta e vocês sempre me pedem. Então, hoje eu fiz uma opção bem daquelas fáceis que vocês amam e que fica linda. Então, bora conferir como eu fiz. Bom, gente, eu vou começar usando um esmalte preto, tá? Eu tô usando esse em gel da Colorama, que acho que vocês já até enjoaram dele. É o Mais Que Preto Black. Apliquei duas camadinhas dele, tá? Eu não tenho preferência por esmalte preto, não. Tanto que esse meu já até acabou. Mas usem o que vocês tiverem. E vou usar esse daqui, que é da DNA, gente. Ele é Glitteríssima Disco, tá? Da DNA Glitter. É um glitter. E não fala nada, só tá escrito Glitteríssima Disco, acho que é o nome dele, tá? Ele tem esses mini paetês em tons de rosa, dourado, e ele tem um fundo meio preto, um esmalte meio preto, transparente, assim, é mais escuro. Então, o que que eu vou fazer? Eu vou aplicando, gente, ele só no comecinho da unha e até a metade, tá? Só passo uma vez ali, pego os brilhinhos e vou colocando. A ponta da unha vai ficar no preto, como vocês estão vendo, tá? Usem o glitter que vocês tiverem, não precisa ser esse especificamente. Eu gostei bastante desse, porque ele já tem um fundo escuro, né? E ele tem os mini paetês maiorzinhos, menores, e tem uns brilhinhos. Não sei se vocês conseguem ver no vídeo. É, parece um brilhinho que, em formato de palitinho, assim. Então, ele tem vários tipos de glitter aí. Eu achei que deu um efeito bem legal aí, tá? E aí, a gente vai aplicando deste jeito, do jeito que vocês estão vendo eu fazer aí, só até metade da unha, tá? Quem quiser também pode fazer o contrário, de baixo pra cima e deixando o começo da unha sem o glitter, tá? Fica muito do gosto de cada um isso. É uma opção de unha que fica linda, gente, que eu acho que fica bonita. Ou com um glitter só de uma cor, ou com esses glitters que tem mais cores, vai do gosto mesmo, tá? E qualquer tom de unha, não precisa ser o preto. Eu vou fazer isso novamente, porque eu achei que ficou com pouco brilho, eu queria mais brilhinho aí, mais glitter. Então, eu fiz duas camadas desse jeito, tá? E aí, eu tento pegar a altura diferente aí do glitter. Não precisa ficar aplicando só na onde você passou da outra vez. Foca mais no começo e puxa com o restinho aí pro meio da unha. Super fácil, gente! Quem quiser depois pode aplicar um extra brilho, eu não vi necessidade não, então eu só apliquei ele aí e não vi necessidade de aplicar um extra brilho, mas se quiser pode, tá? Fica do gosto mesmo de cada um. E gente, a unha basicamente é isso, se joguem nas combinações de cores também, não precisam seguir exatamente o que eu faço, tá? Minha unha aí tá no formato mais arredondado, que eu particularmente gosto muito. Me contem aí também que tipo de unha vocês gostam, qual o formato. As mais quadradinhas, estileto, ou essa mais arredondada. E aí tá pronta a unha, tá, gente? Eu vou mostrar pra vocês que eu tô usando esse silicone secante da Impala, tá? Da linha Flash. Eu comecei a usar ele agora, então não tenho muito o que falar pra vocês se eu prefiro ele ou se eu prefiro o óleo secante normal. Mas eu tô usando ele aí, tô mostrando pra vocês como ele é. Ele não deixa aquele efeito de óleo, tá? Em volta da unha. Então não fica aquele meladinho do óleo. Fica como se você estivesse passando um óleo, mas sem aquele efeito, tá? Mas depois eu conto mais pra vocês sobre esse produto. E me acompanhem lá no Insta, que eu também falo muito de unha lá, principalmente de produtos, gente. E aí tá o efeito final da unha. Eu amei, espero que vocês tenham gostado. Se gostou, deixa aquele like aqui pra eu saber que vocês gostaram. Se inscrevam aqui no canal pra ficar por dentro de tudo. E um super beijo. Fiquem ligadinhas que tem vídeo toda segunda, quarta e sexta aqui. Tchau!